Chega mais, bom dia! Tá começando mais um Vou Te Contar. E hoje nós vamos falar sobre um problema que vem ocorrendo com muitas pessoas que têm a Covid-19, conseguem, graças a Deus, né? Se livram da doença, voltam às suas vidas normais, mas os cabelos estão caindo, os consultórios dermatológicos estão cheios de pessoas que estão perdendo os cabelos numa sequela da Covid. Triste, né, Roberto Augusto? Mas nós vamos falar sobre isso é logo no começo do programa. Antes, vamos saber, porque hoje é dia de receita barata aqui e diferente, para você variar um pouco o cardápio, por exemplo, da linguiça. Que sugestões você traz, Roberto? Bom dia. Bom dia, Cláudia. Bom dia para você daí de casa. Hoje, três receitas com linguiça. Três deliciosas receitas com linguiça. Faremos uma linguiça ao forno, assadinha, com várias coisas no meio. Daqui a pouco eu te conto o que tem aqui. Aqui também um belíssimo, Cláudio, eu digo belíssimo porque ele não perde para nenhum. Não, escondidinho tá de linguiça. Mesmo. E os bolinhos de linguiça recheado de queijo. É um ótimo petisco e também uma ótima mistura para o seu dia a dia. Tudo receita barata aqui hoje, Cláudio. Festival da linguiça hoje no programa. Porque pelo menos está com preço um pouquinho melhor, né, Roberto? Ainda dá para comprar. Dá sim, então. Cláudia. Às vezes o que falta é ideia. Mas como que eu vou fazer linguiça? Eu não aguento mais fazer só linguiça frita, linguiça com ovo. Hoje tem outras sugestões aí. Sim. Tempos de pandemia, tempos duros na economia, tempo de quase nem ter dinheiro no bolso, praticamente, e tem muita gente ainda passando fome. Coisas da Covid-19, que infelizmente continua batendo recordes e recordes aí de infectados a cada dia no Brasil e não só aqui, em muitos países do mundo. Segunda onda, terceira onda, alguns já falam em quarta onda da Covid. Mesmo depois de curadas, as pessoas ainda têm que conviver com a possibilidade do surgimento de várias sequelas, né? Um fica com infecção urinária, o outro tem trombose, o outro fica com dor aqui, ali. E um dos efeitos que vem preocupando muito é a queda de cabelos. Estima-se que mais ou menos aparecem 25% das pessoas infectadas que se curam. Segundo a Sociedade Brasileira de Dermatologia, costuma voltar a crescer, não é? É uma perda temporária, mas está preocupando e está lotando os consultórios dermatológicos. Hoje, para falar sobre isso, sobre a saúde da sua pele, dos seus cabelos, das suas unhas, mas principalmente sobre esse problema de queda de cabelo como sequela do coronavírus, eu estou recebendo a Fernanda Nichelli, linda, linda, que trabalha lá no Sul, mas também aqui em São Paulo e está na Semana São Paulo, né? Fernanda, sim, como tudo vai, bem? Claudete, tudo bem? No teu consultório também é homens, mulheres, quem sofre mais com a queda de cabelos pós-Covid? Pós-Covid, a gente não está ainda determinado em gênero. Tá. Normalmente, queda de cabelo, quem reclama muito é o homem, né? Ele sofre da alopecia androgenética. Mas pós-Covid, o que nós sabemos aí em estatística é que tem afetado em cada 4 pessoas, uma apresenta queda de cabelo após a infecção da Covid. E sabe-se por quê já, doutora? Nós imaginamos, como é uma doença, claro, nova para todos, né? As consequências dela também são. Então, nós imaginamos que seja pelo processo inflamatório que o vírus causa no organismo. Alguns estudos mostram que até mesmo a febre, pessoas que têm febre muito alta, acaba apresentando maior quadro com esses pós infecção. Mas nós vemos que a partir de mais ou menos 2 a 3 meses da infecção se apresenta a queda exacerbada do fio do cabelo. Quer dizer, são muitas as sequelas que a gente e os médicos, né, lógico, estão descobrindo. Eu fico pensando daqui a algum tempo se vamos descobrir outras coisas, porque é tudo muito novo. Mas é uma queda, segundo a própria Sociedade Brasileira de Dermatologia, temporária. E como se trata essa queda? Exatamente, é uma queda limitada e temporária, que nós conhecemos como eflúvio telógeno. Em outros casos também já se conhece esse eflúvio telógeno, muitas vezes no pós-parto, pós alguma cirurgia. Tudo isso acaba corroborando aí para que aconteça essa queda. A boa notícia é que geralmente retorna o cabelo, né? Tratamento. O ideal é que se consulte num primeiro momento um médico para que se faça a investigação, porque o que acontece, como muitas pessoas estão
estão infectadas pela Covid, existem outras quedas desse eflúvio telógeno, de uma outra queda de cabelo metabólica, as pessoas confundem, acham, ah, é porque eu tive Covid que eu estou tendo essa queda. E pode ser alguma outra coisa, uma alteração da tireoide, alguma doença do couro cabeludo. Então, o ideal é que nós façamos uma investigação e depois dessa investigação, nós implantamos o tratamento do paciente. Alteração da tireoide também? Pode. Tem várias alterações metabólicas, a da tireoide é uma delas. Uhum. Pacientes, por exemplo, com hipotireoidismo, muitas vezes, uma das maneiras de nós descobrirmos esse hipotireoidismo em consultório é através do exame de sangue. O paciente chega para mim e diz, eu estou com uma queda muito grande de cabelo. O que, que eu faço no meu consultório? A gente faz uma triagem através de exames laboratoriais, certo, e de um exame físico e de uma tricoscopia. Esse exame laboratorial inclui tireoide, VDRL, porque sífilis hoje é muito comum no nosso país e também da queda de cabelo, algumas alterações de vitaminas, a gente acaba investigando para ver se não tem alteração de ferritina, para ver se não tem alguma causa metabólica corroborando para essa queda. E pode ser causa hormonal também? Com certeza. Qualquer alteração no teu organismo é uma alerta. E muitas vezes isso a gente acaba descobrindo no consultório dermatológico, quando se faz a investigação para queda de cabelo, esse paciente vem a entender que tem um hipotireoidismo ou alguma alteração até hormonal, como tu citaste. Você falou, né, sobre qualquer coisa diferente no seu organismo. Eu lembro que antigamente as mães olhavam muito para as unhas dos filhos, né? Se a unha estava boa, se a unha estava forte, isso significava, olha, você está bem, né? Teu corpo está bem, está saudável, você está com saúde. Olha a tua unha como é forte. Que relação existe de verdade nisso, doutora? Não, mas existe. Eu sempre costumo dizer aquelas coisas que as avós dizem, que a gente costuma dizer, nossa, isso é lenda urbana, nem sempre. Tá. Unha também é um... acaba sendo demonstrativo de algumas doenças aí. Pessoas que têm alguma doença no organismo podem mostrar uma fraqueza de unha. Às vezes, a unha apresenta alguma alteração, algum risquinho diferente, alguma fica alteração. Lascada, né? Tudo isso, enfraquecida, pode estar denunciando uma doença orgânica que tem que ser investigada. Olha só que interessante. Bom, a doutora vem ao nosso programa regularmente, aqui do time, vou te contar, e por isso a gente sempre anuncia no @programa, vou te contar, no nosso Instagram, quem estará aqui, para que você tenha a possibilidade de mandar a sua pergunta em vídeo. E é muito simples, você grava com o seu celular, na horizontal, deitadinho, coloca lá, né, e manda ver, faça a sua pergunta, diga o seu nome, de onde você é, se possível, e a gente tem o prazer de mostrar aqui no programa. Então, vamos lá, vamos para a primeira. Ah, para mandar, você pega no Instagram, quem vem, e manda pelo WhatsApp aqui. De qualquer lugar do Brasil, é legal anotar o nosso WhatsApp, então, anote aí. É 11992842823. Vamos à primeira e aqui nós abrimos para perguntas gerais, tá bom, doutora Fernanda? Tudo bem. Vamos lá, então, pode falar. Olá, bom dia. Olá, Claudete Troiano, tudo bem? Sou a Cláudia de Barueri. Minha pergunta é, pele oleosa, ela envelhece rápido? Tem um tipo de pele que envelhece mais? E bom dia para você, viu, Cláudia? Então, Cláudia, na verdade, não existe uma determinação que a pele seca ou oleosa envelheça rápido. O que nós sabemos é que uma pele no seu estado normal, hidratada, ela tende a envelhecer de uma maneira mais sutil, porque é uma pele bem tratada. Agora, não quer dizer que a pele, porque é apenas oleosa ou seca, ou enfim... ela é uma pele mal cuidada. A pele mal cuidada, de uma maneira geral, ela vai sim não só envelhecer, como apresentar alguns outros sinais precocemente. O que é uma pele bem cuidada, então? É uma pele bem higienizada, hidratada. Eu sempre digo assim, não é tão difícil de manter. As pessoas acham que para manter uma pele bonita é preciso desprender muitos valores financeiros para isso. E não há essa necessidade. Uma pele bem higienizada, limpa. Hoje a gente vai falar algumas dicas aí, acessíveis a todos para hidratar a pele. Uma pele que use um filtro solar. Isso é muito importante. Eu costumo dizer, o melhor cosmético para a tua pele... é um dos mais baratos, que é a água. O segundo melhor é o filtro solar. Se não tem dinheiro para investir em nada, ou não tem, às vezes, nem paciência de aplicar muito creme, se tu aplicares o filtro solar uma vez, pelo menos de manhã e uma tarde, já está ajudando para que tu envelheça mais tardiamente. Em qualquer tempo? Em qualquer tempo. Tá, os cuidados não são tão difíceis assim. E dormir de maquiagem nunca, né? Nunca. Nunca. Vamos à próxima pergunta. Olá, bom dia. Tudo bem com vocês?
Sou Rosana Cecília, sou aqui de Ribeirão Pires, na Grande ABC, sou esteticista. Gostaria muito de fazer uma pergunta para a doutora. Se dermatite seborreica, ela tem cura? Tem cura, doutora? Não, dermatite seborreica é uma doença crônica que ela não tem cura, no entanto, ela tem controle. Nós podemos, ela é desencadeada muitas vezes por gatilhos, como estresse, como tomar banho muito quente. Geralmente a dermatite seborreica, ela vem muitas vezes do couro cabeludo, da proliferação de um fungo que nós temos e pode descer para a face, para o nariz. Desce? Com certeza. Então eu sempre digo assim, ó, às vezes a pessoa tem dermatite seborreica, apresenta o nariz aqui assim, parece que é um oleoso ressecado, porque tem umas casquinhas, mas está oleosa. Tá. Mesma coisa a sobrancelha. Então pode ir para a orelha também? Pode ir para a orelha também. E muitas vezes o couro cabeludo, que se apresenta como? Com caspa. A pessoa fala, né, popularmente na caspa. Então, esse paciente, além de precisar de um tratamento localizado em face, ele vai precisar também de um tratamento da onde está vindo, da onde está proliferando esse fungo, que é um tratamento com shampoo ou loção específica em couro cabeludo. Quer dizer, tem controle, tem, mas controle, cura não tem. E se não tratar, piora, porque pode descer para face, orelhas. Com certeza, ela piora, é uma doença de curso crônico, né? Criança pode ter? Pode ter também. Então tem que tomar cuidado. Tem que tomar cuidado. E tem que procurar logo o médico para esse tratamento, que aí é para sempre. Exatamente. Porque uma vez que tem... Tu vai em algum momento desencadear uma crise. Exatamente. Tá certo. Vamos à próxima pergunta. Olá, bom dia. Que linda, olha lá. Toda sorridente? Olá, Claudete. Tudo bem? Meu nome é Edna Leite. Falo aqui de Rio Grande da Serra. Gostaria de saber como faço para prevenir micose nas unhas. Boa pergunta tua, porque micose pode dar nas unhas, principalmente dos pés, mas pode dar nas mãos também, não é? E às vezes é de difícil tratamento. Por que que a pessoa, o que que é micose, na verdade, doutora? Por que que a pessoa pega? A micose, popularmente, né, conhecida por micose, é uma infecção por um fungo. E é muito mais comum do que a gente imagina, né? Muitas vezes ela não tem a ver com a higiene de tomar banho. As pessoas acham, nossa, a minha unha do pé tá tão feia, ou das mãos, parece que eu estou suja. Mas na realidade não, é uma contaminação fúngica. É, como evitar de pegar a micose? Um dos cuidados que se deve ter é, na própria salão de beleza, não compartilhar os alicates, as lixas de unha e, principalmente, que eu vejo que muitas pessoas já têm esse hábito de ter o seu próprio kit, para que não haja contaminação fúngica. Mas as pessoas, muitas vezes, estão no salão e usam o esmalte do salão. Ai, vai lá e pega uma cor bonita, eu vou usar. E no esmalte também pode Sim, passar? Porque atualmente, o que acontece? Muitas vezes o tolueno ou até o nível de formol que tem nesse esmalte não é suficiente para matar o fungo. E tu pode sim ser contaminado por aquele produto que está ali. Então eu sempre oriento que cada um tenha o seu kit. Obviamente, vai numa piscina, um local compartilhado, que evite andar descalço, mantenha sempre os pés muito secos. Tudo isso nos ajuda aí a evitar que haja contaminação da micose. Uma coisa que eu aprendi há muito tempo é secar algumas partes do corpo com secador de cabelos, né? Porque seca bem, né? Você abre os dedinhos lá, o secador, e se seque bem, porque a gente sabe que é um problema. Agora, meia que fica transpirando num tênis, num sapato, sapato que a pessoa chega em casa hoje em dia... Ainda bem, a maioria tira, limpa os sapatos, né? Mas o sapato não tem que ser colocado ao sol ou o tênis. Isso também não pode ser prejudicial, Fernanda? Essa dica é muito importante que tu estás dando, Claudete. Por quê? O que que um fungo ou até mesmo uma bactéria gostam? De um local escuro, quente e úmido. Tudo que tem numa meia. Passa um dia inteiro de tênis, então ali para um fungo se proliferar é o ambiente perfeito. Então sempre que puder trocar as meias, chegar em casa, tirar aquela meia, colocar o sapato no local arejado, com sol, para evitar que haja essa umidade e esse local propício para um fungo se proliferar. Bom, mas se nada deu certo e a pessoa pegou, tá? Com a famosa, né, chamada popularmente micose nas unhas, como se trata isso? Então, hoje tem diversos tratamentos e aqui é muito importante trazer esse assunto porque eu vejo que tem muita simpatia para fungo, muito tratamento caseiro. A gente ouve o paciente falar isso, olha, minha tia ensinou que tem que passar lá óleo não sei de quê. A gente sabe que fungo é uma coisa muito difícil de tratar dentro da medicina, com toda a medicação que a gente tem. Aí vocês imaginam que esses tipos de tratamento vão melhorar? Não, e tem uma coisa muito séria nisso aí. A gente às vezes acha que visualmente a unha melhorou, que já acabou o fungo.
fungo, quando na verdade não. A gente sabe que esse fungo está na matriz ungueal e depois de um tempo ele volta. Então, o que é o tratamento? Hoje se baseia em antifúngicos, né? Uhum. Que pode ser tópico. E muitas vezes, principalmente unha do pé, a gente tem usado via oral. É um tratamento que precisa de um acompanhamento médico, porque essa medicação é muito forte. Ela é metabolizada, excretada pelo fígado, então exige... Mesmo a tópica? Não, a via oral. Que geralmente nós lançamos mão, por quê? Porque esse fungo já está muito resistente. Tá. É importante dizer que é um tratamento longo, as pessoas se surpreendem. Tratamento de fungo de unha de pé, muitas vezes, leva em torno de um ano. Que é isso? Então, quer dizer, aparentemente a unha tá bonitinha, cresceu, parece que o fungo sumiu e não sumiu. E não sumiu, ele está lá. E qual o perigo de ficar com o fungo? Na verdade, ele permanecer, assim, mesmo que não aparente. Existem pessoas que têm traumas muito grandes de unha. Pessoas que esse fungo já deixou aquela unha toda amarelada, toda esfarelada e acabam tendo problemas aí até não só estéticos. Geralmente a pessoa nos procura por um problema inestético muito grande, porque tá feia a unha. Mas em determinado momento começa o sapato a machucar, começa às vezes a infecção aparecer, algumas ser oportunista para infecção, contaminação de bactéria. Então é muito importante que se seja, enfim, determinado qual fungo está ali, através de um exame que a gente chama micológico direto com cultura. Uhum. E determinado esse fungo, inicia-se o tratamento para que a gente possa ajudar esse paciente. Qual a diferença entre o fungo, o vírus e a bactéria? Todos um pode eles... levar ao outro? Não é que um possa Todos levar. Todos eles são pestinhas, isso a gente pode dizer, né? Exatamente. Algumas são pestes maiores, como nós estamos vendo. E algumas são pestes boas. Bactérias, algumas bactérias é nós verdade, temos. Tem bactéria boa que está até na alimentação, exatamente, né? Exatamente, no nosso intestino. Então isso. A gente tem muita... Então assim, não é sempre o vilão da história, não é que um... puxa o outro. O que a gente tem que entender é que quando o organismo está em, vamos dizer assim, desarmonia, tu fica propício a, por exemplo, tu está com uma infecção bacteriana. Muitas vezes está desregulado, teu organismo não está se defendendo da maneira correta. Então vai ficar mais fácil de ser invadido por um vírus ou por uma bactéria. Então o ideal é que o teu organismo esteja sempre em equilíbrio, né? Tá certo. Isso que é importante. Mas todos são pestinhas, eu acho que a gente ouve e assusta, mas não é verdade. Alguns são bons. Alguns são bonzinhos, né? A gente tem no iogurte, por exemplo, então, né? Algumas bactérias do bem, é verdade. Mas um é pestinha, né? Esse a gente sabe muito bem o nome dele. Vamos à próxima pergunta. Bom dia, Claudete. Bom dia, doutora. Meu nome é Micaele, tenho 27 anos, falo de Araraquara, interior de São Paulo. Minha pergunta para a doutora é: qual o melhor método para tratar a pele negra? Obrigada. Linda você, viu, Micaele? Um beijo aí para Morada do Sol, né? Cidade de Araraquara, Alta Sorocabana, aqui do estado de São Paulo. Pois não, doutora? Então, Micaele, na verdade, não é que haja um melhor tratamento para a pele negra específica, que a pele negra, ela também, existem diferentes peles negras, peles mais secas, peles mais oleosas, então tem que determinar o teu tipo de pele. O que nós sabemos que é uma particularidade da pele negra é que ela é uma pele mais fácil para manchar, ou seja, precisa de uma atenção e de um cuidado muito grande. A pele negra, ela faz o que a gente chama de hiperpigmentação pós-inflamatória, que é aquela mancha. Às vezes tem pessoas que estão de pele mais clara, fototipo claro, que também tem. Um mosquito pica, fica manchado 3-4 meses ali. Uma espinha estourada fica manchada por muito tempo. A pele branquinha também é louca. Também acontece. Isso. Se apertar uma espinha, então, é mancha pro resto da vida. Exatamente. Um então, roxinho, assim, uma batida, já, fica... já é um roxo na hora. É, nós que temos fototipo mais claro, a gente também sofre com isso. Mas as pessoas com fototipo alto ou pessoas negras, elas acabam sofrendo com isso. Isso quer dizer o quê? Que a gente tem que ter muito cuidado no tratamento que a gente propõe para esse paciente. E com sol em excesso também? Também, porque a pessoa tem uma falsa impressão de que a pele negra seria mais resistente do que a pele branca. Ok, até pode ser, mas ela também envelhece, ela também tem câncer de pele. Então precisa sim de proteção. E melasma, aquelas manchas da gravidez, que eu acho que a maioria tem medo, né? Quer dizer, gravidez, que período super bonito, mas é preciso se cuidar e cuidar da pele especialmente. O que que você indica? E essa pele, esse tipo de pele, também pode ter melasmas, essas manchas gravídicas? Tu sabe que o melasma, ele geralmente é associado à gravidez. Por quê? Porque ele se apresenta muitas vezes pela alteração hormonal na gravidez. Na gravidez, ele tem um nome específico que chama-se coloasma. Mas é uma mancha que nem só as mulheres grávidas podem ter. Várias mulheres e grande parte das mulheres e também dos homens já tem o melasma. O que nós sabemos sobre melasma? É uma doença crônica, não tem cura.
tem controle e tem melhora. Tá. Então, nós temos que cuidar, porque não é apenas o hormônio da gestação ou da menopausa que podem ocasionar o melasma. É, exposição solar, luz visível, calor, que é o infravermelho, tudo isso pode corroborar para a piora do melasma. Imagine uma pessoa que vive assim desde, sei lá, direitinho desde os 13 anos. Um milagre ainda estar assim, não é verdade? Não. Agradeço a Deus. E a gente tem que se cuidar, e se cuidar também, né? Porque não é fácil, não. Essa luz interfere muito na saúde da pessoa de um modo geral, né? Com certeza. Bom, vamos à próxima pergunta aqui. Olha, se o povo quer saber, vou te contar. Tenho 31 anos, me chamo Juliana La Paz, moro em Osasco. Minha pergunta é, eu trabalho direto no sol, né? Diariamente eu uso protetor solar. Quais são os tipos de câncer de pele mais comuns? Quais são, doutora? Então, no Brasil, na verdade, o câncer de pele, ele é muito comum de uma maneira geral, tá? O tipo mais comum no país hoje é o câncer de pele tipo basocelular. O segundo mais comum é o espino celular e o terceiro mais comum, e não menos importante, porque é o mais letal, é o tipo melanoma. Então, o mais comum é o basocelular e, vamos dizer assim, o menos comum dos três, mas mais perigoso, porque, para o teu telespectador entender, ele mata rápido e mata mais, é o tipo melanoma. Olá, pode chegar. Quem é você? Bom dia. Bom dia, Claudete. Bom dia a todos. Meu nome é Carlos Eduardo, sou de Ribeirão Pires, São Paulo, e tenho uma dúvida. Eu tenho uma barba fechada, então eu resolvi depilar a barba com cera quente. Eu gostaria de saber se o método pode causar algum problema para a minha pele ou causar um envelhecimento precoce. Acho que ele não gostou muito, não, porque já tá barbudo de novo. Eu acho que aquilo dói pra caramba. Prejudica, doutora? Então, na verdade... Barba eu nunca tinha ouvido falar, pra dizer a verdade. Eu acho bastante perigoso e deve ter sido bastante dolorido também. Opa, porque e homem não aguenta tanta dor assim, não? Exatamente. Então, tem alguns contras aí a depilação com cera na barba. O que eu vejo de... Primeiro, o perigo da questão da temperatura. Qualquer coisa muito quente no teu rosto, elas precisam estar aquecidas para ver essa dilatação do poro, enfim. Pode aí ocasionar alguma queimadura ou uma sensibilização da pele. Segunda questão, a gente sabe que quando há uma depilação com cera, a gente tem a impressão, veja bem, que o pelo está mais fino, do que é diferente da depilação com gilete ou com aparelhos de barbear. Na saída, é mais fácil, o paciente relata que é mais fácil desse pelo encravar, porque ele fica tão fininho que na hora de sair da pele, a pele está aqui. Quando ele vai sair da pele, ao invés de sair, ele acaba, muitas vezes, enrolando e entrando de volta. E aí esse paciente chega reclamando no consultório que está fazendo foliculite, que é o quê? Aquelas bolinhas vermelhas inflamadas. E pelo encravado também é um problema, né? É um pelo encravado, exatamente. Então eu vejo, não vejo com bons olhos aí a questão da depilação com cera na face. Faça laser não pode? Laser é o ideal, porque para quem pensa em ter a barba retirada definitivamente. Sim. Ou por um longo período, mas né? Mas se já não gosta de barba mesmo? Daí pode retirar, mas caso contrário, eu ainda sou mais fã das lâminas de barbear ou das máquinas dos barbeadores eletrônicos. Ou faça barba terapia, que hoje em dia todo mundo tá fazendo. Eu não sei quanto custa, você sabe? Você já fez, Roberto? É caro, barba terapia? Mais ou menos? R$40? É. Uma? Mas tem que fazer quantas vezes? 40 em Minas, eles estão dizendo que aqui em São Paulo é 70. Nossa, vamos para Fenas, então. Você 40, 70 aqui é muito caro. E acho que depende do estado onde você está, não é? Mas aí tem que fazer quantas vezes? Quantas vezes o homem? Uma por semana? Nossa, isso é bastante, hein? Mesmo se for 40, né? Nossa, 160, não é isso? Alto valor. Agora, se for 70, então, vai muito dinheiro, tá vendo? Você fica economizando, verdade. Teu marido aí fazendo barbaterapia. Você já fez, é? E é bom, Roberto? É ótimo, Cláudio. É bem tranquilo. A barbaterapia, você cuida da barba, dos pelos em si e também da pele. Uma leve esfoliação na pele entre a barba, sabe? Entre o pelo e a pele. É bem gostoso. Deixa a pele bem macia, refrescante. Ah, é legal. Isso, tá Eu faço vendo? De vez em quando. Bebezão fazendo barbaterapia. Mas muitos homens estão fazendo. Estão se cuidando, verdade. Tá certo. Vamos à próxima pergunta.
Bom dia, sou a Selma em São Paulo. Acabo de ter Heloísa e tive muita queda de cabelo pós-parto. Eu gostaria de saber se isso é normal e o que, que eu posso fazer para diminuir a queda. Ai, que linda tua bebê! Que bonitinha! Parabéns, Selma! E parabéns aí pela filhinha, doutora! Então, Selma, nós havíamos comentado no início do programa essa questão da queda de cabelo do Covid e eu acabei citando que é a mesma queda pós-gestação, né? Muitas vezes. Então, provavelmente, eu digo provavelmente porque tem que ser investigada outras causas, mas tu esteja passando pelo que a gente chama eflúvio telógeno, que é uma queda esperada pelas mulheres no pós-parto, às vezes se inicia de 3 a 6 meses pós-parto, por uma alteração hormonal muito rápida e muito forte que a mulher tem nesse período, e há essa queda de cabelo. Se realmente a tua causa for essa, eu ficaria tranquila, né? Te diria para ficar tranquila porque é autolimitada e também reverte. Vamos à próxima. Bom dia, Claudete. Meu nome é Daniela Rosa, sou de Cotia, São Paulo. Eu sempre me preocupo quando aparecem pintas no meu corpo. Eu devo retirá-las? E como que eu faço para evitá-las? Obrigada. Boa pergunta, a gente tem que se preocupar também com as pintinhas, não é? Com certeza, tem que se preocupar, mas assim, tu não tem que pensar em retirá-las. Se alguém tem que determinar que elas precisam ou não ser retiradas, removidas, é o médico dermatologista. O ideal é que tu passe por uma consulta, onde esse colega vai fazer o que a gente chama de dermatoscopia, que é investigar cada uma dessas pintas e vai se determinar, através desse exame, a necessidade ou não da retirada dessas pintinhas. Agora, para evitá-las, claro que isso está até geneticamente, muitas vezes, determinado o número de pintas que tu vai ter, mas a gente sabe que o sol pode ocasionar algumas manchinhas que se assemelham com pintas. Então, diminui a exposição solar, te protege do sol, que muitas dessas manchinhas acabam não acontecendo. E que gostoso esse sotaque aqui, né? Tu podes, tu deves. Esse tu é de onde, Fernanda? Porto Alegre. Olha, fiquei sabendo que tu vais pegar um sol danado lá, que hoje tá um vento gelado em São Paulo, mas lá tá fazendo 29 graus em Porto Alegre, né? Dia quente. Em dia quente se toma chimarrão também, doutora? Então, toma, né? O gaúcho toma, não adianta. Toma com sol, com frio. Se tá com frio pra esquentar, se tá com sol é pra refrescar e vamos de chimarrão. Próxima e última pergunta aí, vídeo, vamos ver quem é. Bom dia, meu nome é Letícia, moro em São Paulo e a minha dúvida é sobre cabelos e unhas, a gente pode melhorar com cosméticos ou alimentação? Então, depende muito do que é melhorar para ti, do que esse cabelo está precisando. Tem cabelos que precisam de cosméticos, porque o fio do cabelo está desidratado, precisa de um brilho, precisa de um tratamento. E tem cabelos que precisam aí, através da alimentação, de vitaminas, que a gente tem que ingerir para ter uma melhor qualidade de cabelo, um crescimento adequado, que através da alimentação tu pode adquirir também. Então, ambos se ajudam, né, associados a ter um cabelo bonito e saudável. Beleza. E eu soube pela doutora antes do programa, fuçando aqui, fazendo umas perguntinhas, né, a nível particular, que sobrancelha também cresce. Hoje em dia tem tratamento e tem produtos para fazer nascer pelinhos na sobrancelha. Isso é muito bom, né? Sim, nós temos alguns ativos que nós podemos usar na região da sobrancelha, até mesmo dos cílios, que auxiliam e as mulheres têm lançado mão desses ativos hoje em dia, bastante. Ai, que bacana. Tem que visitar a dermatologista. Aliás, a nossa, eu vou pedir para ir lá para o balcão, do lado da nossa cozinha, porque hoje vai trazer algumas receitinhas, né? Porque aqui nós também estamos usando elementos e produtos gastronômicos, mas só que dessa vez é para melhorar, ó, a pele, tá? Então, a doutora Fernanda hoje está aqui comigo, Fernanda Michele, e dermatologista, e vai explicar. O que você tem aqui, Fernanda, e no que você pensou? Aqui nós temos alguns ingredientes, então, para que a gente possa ter uma rotina básica de cuidados com a pele, que muitas vezes a pessoa não pode comprar um creme, não pode fazer uma hidratação, ou muitas vezes quer fazer uma coisa diferente em casa, uma máscara, uma esfoliação. Então, com algumas coisas... Mas isso deve ser feito semanalmente? Qualquer pessoa pode fazer? Tem alguma contraindicação? Não? Sim, contraindicações, vamos lá. Tá. Paciente que está com alguma ferida na pele. Melhor essa paciente, fazer. Melhor não fazer. Ou com acne ativa, que tem pus. Então, é melhor também não fazer algum corte, né? Tá.
peles sensíveis demais, que respondem a qualquer tipo de tratamento de uma forma muito rápida, também é melhor evitar. Mas agora, se tem uma pele normal, uma pele que nunca dá grandes problemas, pode fazer em sem medo. Em qualquer idade, homens também podem fazer? Também podem. Mesmo com barba? Mesmo com barba. Ó, barba terapia em casa, bem mais barata mesmo. Vamos lá, então. Vamos fazer o primeiro, é um esfoliante facial. Por que é importante esfoliar a pele? O que significa esfoliar a pele? Esfoliar a pele é uma maneira da gente fazer uma limpeza um pouco mais profunda nessa pele. Então, esse paciente vai fazer uma renovação celular, de uma forma, claro, cuidadosa, né? Não é lixar a pele, mas é uma maneira de fazer uma limpeza um pouco mais profunda do que a gente está acostumada com sabonete em casa. Tá, e como é que eu faço? Então, uma maneira fácil de fazer, aqui tem açúcar, pode ser açúcar normal ou até mesmo açúcar cristal. Eu vou misturar aqui para mostrar para vocês. Uma colherinha de açúcar. Aqui eu vou colocar um pouco mais, tá? Semanalmente? Uma vez por semana tá bom. Tá. É legal, às vezes, fazer uma quantidade maior e fazer em casa com a mãe, com a filha. Uma vez por semana, uma mascarazinha. Mistura mel e açúcar. Se não tiver mel, pode ser até mesmo azeite de oliva. Óleo de coco é legal também, com açúcar. Limão não, né? Limão não é bom, porque é uma fruta muito ácida. Tá. E qualquer coisa pode manchar. Se tu for pro sol, descuidar, pro calor. Adeus, aquela mancha escura, né? Exatamente. Difícil de sair. Então, aqui a gente vai misturando, vocês vão vendo que vai ficando, ó, bem consistente. E usa na hora? Na hora, né? Não deixa guardado, até porque... Posso passar no rosto, no pescoço, no colo e nas mãos? Pode, mas assim, pescoço e colo, e até mesmo mãos, tem um pouco mais de cuidado. A pele é diferente. No rosto, a gente tem mais anexos, mais glândulas sebáceas. Então, ele cicatriza e responde de uma forma diferente do pescoço e do colo, que muitas vezes é mais sensível. Olha só, aqui ficou um passar bom esfoliante. Passar no rosto, então, especialmente. Aplica no rosto, em movimentos circulares, devagarinho, mais uma vez. Não é uma lixação da pele, né? Não é para machucar a pele, sentir, nossa, eu esfoliei bem porque eu machuquei minha pele. Não é isso. O ideal é só um movimento circular e depois pode ser lavado. Eu sempre oriento os pacientes que façam a lavagem com água gelada. Vocês vão ver que fica mais bonita a pele. Tudo que é gelado, a gente vai ensinar algumas coisas aqui, faz vasoconstrição. Então, parece que o poro fica mais fechado. A gente, quando passa gelo no rosto antes de maquiar, também né? dura mais a maquiagem. Bonito. Exatamente. Agora, tem até artistas americanos que costumam colocar... Bom, eu não sei se brasileiro também, talvez, né? Eu li numa reportagem que muitos fazem isso, artistas de Hollywood, que colocam uma tigela de gelo e colocam o rosto lá dentro um pouquinho. Eu que tenho sinusite, nem pensar. Mas um gelinho antes da maquiagem é bom, né? Funciona, mas não o gelo direto, tá, Clau? Põe lógico. Um lencinho para proteger, porque o gelo ele é tão queima, potente né? quanto o fogo para queimar. É. Então, tem que cuidar, aplica um lenço, uma água coisa, geladinha lá já no ajuda. Rosto. Bom, vamos para a segunda, que é para hidratar. A doutora Fernanda falou que a hidratação é importante e essa é diária. Agora, semanalmente, pode dar uma caprichada na hidratação com essa máscara, né? Uma dica de máscara bacana também, que hidrata bem, as pacientes gostam do resultado e é uma coisa fácil, é o uso do mamão papaya com um pouquinho de iogurte integral. Esse iogurte comum, sem sabor, que a gente tem na cozinha. Esse vai dar vontade de comer. Esse vai dar vontade de comer. Dá pra comer um pouco também, que ajuda, tá? É antioxidante. Então, se comer um pouquinho, não tem problema, vai até ajudar. Então, assim, também eu digo pro iogurte estar gelado, que vai ajudar. Vocês vão ver que o resultado é diferente. Esmaga bem os dois, mistura, faz uma papinha, como se fosse uma papinha de criança mesmo. Faz uma mistura bem homogênea. Vocês vão ver que ele fica pastoso, parecendo uma máscara, um creme mesmo, igual esse que a gente compra em supermercado. Esse passa e tira ou não? Esse a gente aplica e eu oriento o paciente que deixe pelo menos uma meia hora. Pra quê? Pra que a gente possa ter os benefícios da fruta também no rosto, né? Dos ativos da fruta. O ideal, Cláudia, se puder fazer e tiver paciência pra isso, pegar um dia em casa, é primeiro fazer a esfoliação, limpar bem essa pele e depois aplicar a máscara em cima, olha. Olha como ela fica fácil de aplicar. Aplica, claro, salva a região dos olhos, do nariz, da boca também, a menos que queira comer um pouco. E aí deixa meia hora e pronto, pode retirar Retira também. Retira com água geladinha também. E vamos ao tônico facial calmante. O tônico deve ser usado, porque tem, é lógico, produto pronto, né, tônico. Esse deve ser usado todo dia? Então, o tônico, especialmente esse aqui, tá? Ele não teria problema de ser usado todos os dias. Tá. Esse tônico que a gente tá fazendo é um tônico calmante, daí aquela pele que é um pouco mais reagente, que muitas vezes fica vermelha fácil, ou às vezes pegou um sol que não deveria ter pego e acabou ficando irritada.
é um tônico que as nossas vós já falavam dele, que é o chá de camomila concentrado. Pode ver, quanto mais concentrado, melhor. Não pode ser diluído. Uhum. Faz um chazinho normal em casa, deixa bem concentrado e deixa ele bem gelado na geladeira. Um truque bacana é, às vezes, pegar uma gaze ou um algodão, molhar nesse chá e colocar no congelador. Tá. Quando tu retira e aplica na pele, começa a derreter o gelinho que formou ali e vai deixando a pele mais calma. Então, o chá de camomila tem essa propriedade calmante. Que, aliás, é indicado por muitos dermatologistas quando, às vezes, você faz um procedimento, né? Exatamente. Em consultório, algum laser. É um dos calmantes que nós É um dos calmantes. Orientamos. É bem legal, bem fácil. E, para finalizar, uma máscara hidratante esfoliante. Essa também pode ser feita semanalmente? Deixa eu passar aqui para a pele. Posso passar para cá. Aqui é uma máscara que também vai ser feita pelo mesmo iogurte, aquele integral, sem sabor, tá? E um pouquinho de café. O café, ele já é um antioxidante natural e ele tem uma propriedade adstringente muito forte. Então, a gente misturando ali o café com o iogurte, tu vai fazer uma máscara que tu vai aplicar no rosto. E essa máscara, diferente das outras, já sair esfoliando, tu pode aplicar ela no rosto e deixar. Não fazer esfoliação, deixa uma meia hora como se fosse só uma máscara. Tá. E aí, ó, vocês vão ver que ele fica numa consistência bem diferenciada aqui, ó. Depois que deixou a pele aproveitar toda a propriedade do café, aí sim se retira em movimentos circulares, esfoliando. Mas pelo menos meia horinha ali, tranquila, exatamente, né? Exatamente, para deixar a pele aproveitando todas as propriedades do café. E vocês vão ver que depois dá para retirar em movimentos circulares, olha, fica um esfoliante bem bacana também de ser usado. Ao mesmo tempo hidratante. Exatamente, faz os dois num só. Uhum. Bom, as receitas estão aí, estão também no nosso Instagram e talvez nas suas redes sociais, né? Que vão aparecer aí no vídeo para você entrar em contato com a linda doutora Fernanda Nichelli, que é de Porto Alegre, tem consultório lá, mas tem consultório também aqui em São Paulo e uma vez por mês dá uma passadinha aqui pela cidade, né? Exatamente. Para atender seus pacientes daqui. Muito obrigada por ter vindo, viu, Fernanda? Eu que agradeço, foi um prazer Um grande estar com beijo para você. O prazer foi meu, obrigada pelas receitas, pelas informações e que informações importantes, né? E tem coisa mais importante do